difícil. No primeiro tempo a equipe não se encontrava, no segundo tempo acordou e conta um pouquinho, comemorar agora? É, graças a Deus aí, primeiramente agradecer a Deus aí, a rapaziada aí que fez o convite aí pra mim, tá fazendo parte aí. Primeiro tempo a quadra é pequena, iguala muito, mas graças a Deus no segundo tempo a gente começou a achar o nosso jogo e graças a Deus aí a gente conseguiu empatar, virar, tomamos um empate no finalzinho. Fomos para os pênaltis, não desistimos e graças a Deus se consagramos campeão aí. Graças a Deus. Eu queria agradecer aí o futsal amador aí e agradecer ao Sereno aí pela oportunidade aí. Agora é só curtir. Parabéns, Thiago. Obrigado.